Chega! Agora eu vou cuidar de mim. Tomar um banho, lavar esse cabelo. Será que eu lavo? Não sei se eu lavo. Ele não tá sujo, não. Tem terceiro dia hoje sem lavar. Passei minha roupa toda, passei ao vivo, viu? O pessoal do ao vivo viu lá passando roupa. Agora eu tô terminando de lavar. Já começou a escurecer cedo. Verão. Foi embora. Olha, esse aqui eu já acabei de lavar agora, ó. Já tem que passar também. Só que eu não vou passar hoje, não. Esse aqui é pra lavar. Lavar. A máquina tá secando. Vou colocar essas aqui, ó, pra lavar rapidinho. Tá friozinho assim, fresquinho. Delícia, adoro. Hoje foi dia de trocar roupa de cama, mas eu já lavei. Vocês viram aí em câmera rápida no início, eu mexendo aqui, ó? É porque a água tava vazando ali, ó. A água que a máquina joga fora. Tem que trocar o negocinho ali. Aí eu coloquei ela pra cair diretamente dentro do tanque. Porque senão, se isso acontece sem eu aqui. Deixa eu ver. Mix. Temperatura. Foi. Tô amando minha máquina, viu, gente? Tô muito, muito, muito satisfeita. Eu agora vou dar um jeito de tomar um banho. Hoje já tá escuro naturalmente por causa da chuva, né? Dia chuvoso. Ó, tá escuro. Mas não é de noite, não, tá? Fazer um cafezinho. Acho que eu vou usar a mesma xícara. Daqui a pouco eu vou entrar ao vivo, vou ter papo com o povo. Porque eu até entrei ao vivo na hora que eu tava terminando de mexer na lavanderia. Mas aí meu irmão tá lá no QG, né, limpando lá pra mim. Ele passou o final de semana lá, mas não era limpando, era só descansando. Hoje ele já tá trabalhando, né, limpando. E aí ele garrou comigo ali. Ele não conhece direito as bombas e tal. Parece que uma bomba não tá funcionando muito bem. Já entrei em contato com a loja, porque eu comprei a bomba em outubro. E eu saí de lá em novembro, não é possível, a bomba não pode estar dando problema, não. Ela tem garantia, né? E aí eu entrei em contato lá com a loja, com o Edelmar, né? Que a gente já se conhece, ele que fez a irrigação, a fatídica irrigação automática lá para mim. A secretária dele, a Flávia, já falou: quando você chegar, você traz ela aqui pra gente ver o que que tá acontecendo, que ela fica armando e desarmando, e não tá dando pressão na água. Pelo menos uma torneira tem que ter pressão, né? Por isso que eu investi, que a bomba não é baratinha, não. Mas aí também por falta de uso, né, gente? O trem fica lá tomando poeira, tal, passou por toda aquela chuva, pode ter respingado alguma coisa, mas queimada ela não tá, ela tá ligando. Só que ela liga, arma e desarma, arma e desarma. Falei pra ele: larga essa bomba pra lá antes que ela acabe de estourar. E eu vou levar pro Edelmar ver depois. Ainda bem que é aquelas bombas portáteis, sabe? É só pegar, enrolar o cabo e levar. Cafezinho. Pra relaxar, porque dia de passar roupa, gente, minhas perninhas ficam até doce. Fica até com as pernas doces de passar roupa assim. Não que eu tenha passado muito, sabe? Mas é porque o dia de segunda-feira é dia de meia faxina. Troquei roupa de cama, lavei roupa, passei roupa. E agora tá bom. Agora eu vou cuidar de mim, tomar um banho e sair do pijama. Passou o dia todo no pijama, ó. O dia tá acabando e eu tô no pijama ainda. Mas é segunda-feira, é assim mesmo. E eu prefiro a segunda-feira do que o domingo. Porque o domingo eu fico muito parada e eu não sou uma pessoa que gosta de viver parada, esperando a vida passar na minha frente sem eu ver ela, não. Eu gosto de estar mexendo mesmo, sabe? Vou dar uma passadinha na comunidade, ver se tem pergunta lá.
Mete o dedo no joinha. As we dance by the moonlight, can't you see you're my daylight? Baby, Aganina. Adoro essa música. E eu tô lá no Instagram, ó, toda hora faço uma coisinha com ela, porque eu amo. Deixa eu ver aqui. Não tem perguntas na comunidade. Mas também o pessoal que acompanha o canal, né? Já sabe da minha vida do avesso para fora, de fora pro avesso. O pessoal até não tem mais o que perguntar. Até o pessoal que segue o canal já conhece. Mas enfim, mete o dedo no joinha aí, segue o vlog. Bom dia de novo. Tô indo pra Schaffhausen. O Pedro me ligou, pediu para eu buscar ele lá. Hoje foi o exame dele. Ele acabou de fazer o exame, porque era hoje meio-dia. Eu não perguntei. Ai, gente, olha. A gente que é super discreto, que não gosta de ser invasivo, que não, sabe? A gente paga um preço caro por isso, né? Muitas vezes a gente é taxado de frio, de que não ama, de que não cuida, né? Depende. Mas vamos lá ver se ele passou, se ele não passou. Como é que é? Passamos, gente. Passou de primeira, gente! Ele tentou me trollar, da puta! Parabéns, amor! Agora é Pedrinho, driver oficial! Mas ele não conseguiu me trollar e tava sentado ali, ó. Tava sentado no banquinho ali, ó. Aí eu encostei aqui para pegar ele. Ao invés dele vir pro lado do carona, ele veio direto na porta do motorista. Eu falei, passou. Né, amor? Sim. Ele não conseguiu me trollar, meu Deus. Muita emoção, gente. Ai, um fantasma a menos na minha vida. Não, não que isso seja um problema, mas a gente é mãe, né? A gente quer ver nossos filhos conquistando os sonhos deles, realizando, né? Os sonhos dele, conquistando os objetivos dele. Pronto, meu filho agora é um motorista habilitado. Quantos joinhas merece esse vídeo? Né? Metidão, insuportável. Já vai ficar insuportável agora que é um motorista habilitado. E ele veio aqui pra casa, gente. Para quê? Para buscar o carro dele. Habilitadíssimo. Conta pro pessoal aí, porque tem muita cacauete que mora aqui na Suíça e mães de filho igual você. O que que o esperto, que é o cara do Detran, que faz o exame. Que ele falou com você? Ele foi grosso, tal? Então, meu professor falou que esse esperto ele é um pouquinho mais, sabe? Como que fala? Estranho. Mais exigente. É, ele não fecha um olho de um jeito, sabe? No Niagman Ele fala não fecha um finge que olho. não tá vendo. E aí, eu tava no começo muito nervoso. Aí ele perguntou: você tá nervoso? Eu assim, sim, tô, mas fazer o quê, né? Aí ele falou: não precisa estar nervoso, não, porque assim, nós dois somos humanos. Aí nós ficamos falando assim na vida: o que que eu trabalho, o que que ele trabalha, o que que ele trabalhou. E aí foi de boa, nós ficou Perguntou calmo. a escola que você faz, né? Pegou tudo. Aí provavelmente falou: não, rapaz prendado, estudioso, trabalhador, tirando carteira, não vou ser muito exigente demais da conta, não. Porque tem uns que dá pau na pessoa de pura maldade. Isso é Tem verdade. gente que dá pau nos alunos de pura maldade. Não foi com a cara. Tem muito disso, gente. Não é só no Brasil que tem essas coisas, não. Aqui também tem, tá? Bom, pelo menos já teve amiga minha que falou que tomou pau de implicância do esperto. Por exemplo, nós somos estrangeiros. Se você pega um esperto daqueles meio racista, ele dá pau. Se você fazer um errinho, ele não vai te perdoar, ele vai te dar pau, só porque você é estrangeiro. Não que vai dar pau sem fazer erro, mas vai dar pau por qualquer errinho que um que não é racista não daria pau, porque é uma coisa mínima. Igual o Pedro falou que estava muito nervoso. O Tava meu muito nervoso. falou assim: a senhora tá muito nervosa, né? Eu falei: eu tô. Aí ele falou: encosta aqui, por favor. Aí eu encostei, nossa, mas eu suava, que nem assim já tava tudo molhado. Aí ele:
Eu não sou um bicho-papão. Eu só quero ver que a senhora sabe dirigir e que não é um perigo para a sociedade nas ruas. Aí eu falei, mas é porque minha amiga falou que não era para eu te dar nem bom dia, porque senão você podia pensar que eu tava querendo te seduzir para você me passar. Aí sabe o que ele falou para mim? Se afasta dessa amiga, porque como é que ele falou? Se afasta dessa amiga, porque com uma amiga dessa você não precisa nem de inimiga. Você acredita que ele falou isso comigo? Eu falei, cara, ele falou. Cara, depois eu pensei comigo, gente, é óbvio. Cara, eu entro dentro do mercado, os funcionários que estão tá na minha frente, eu dou bom dia. Eu passo na rua, meus vizinhos, eu dou bom dia. Meu filho acorda, chega na cozinha, eu dou bom dia. Por que que eu não vou dar bom dia para o esperto que vai fazer meu exame? Não, nos falou oi, nós deu mal, nos falou um pouquinho como que nós estamos, tudo. Eu preciso ser social, preciso mostrar que é humano. E depois, quando ele parou, fez eu parar o carro e tal, a gente seguiu fazendo o exame, porque o exame de quem tá trocando a carteira é meia hora. A gente ainda foi conversando. Ele foi tão gente boa que ele foi conversando comigo. E aí, como assim que uma brasileira sai do Brasil, um país tropical, para morar num país frio e tal? Ele fez tudo para deixar eu tranquila. Né? Gente, ó, mete o dedo no joinha. Agora o nosso Pedrinho, driver oficial, já vai levar o carro dele. Ele veio para buscar o carro dele. Por isso é que ele não conseguiu me enganar. Porque quando eu vi que ele falou: você pode me buscar aqui, porque eu tô sem paciência para esperar meia hora. Eu falei, passou. Senão ele não tava querendo vir para cá. Eu conheço meu filho. Se ele tomasse pau, ele ia querer ir para casa. Verdade. Não é? É. Se ele, eu conheço. Se ele tomasse pau, ele ia querer ir para casa dele, chateado, ficar triste, né? Angustiado, porque Leonino, Leonino nunca pode errar. Leonino não se permite errar. Eu trabalho isso na mente dele, ó, desde que você era pequenininho, não é? Que a mamãe tenta te ensinar que você não tem que acertar sempre, que você é humano, que você também pode errar, que você também pode falhar. Desde sempre. Essa foi uma das maiores tarefas, assim, na criação do Pedro. Cada filho é uma cabeça, cada filho é uma sentença, cada filho é uma história. E o Pedro, a história com o Pedro é essa minha. Esse meu empenho para fazer ele entender. Ele, quando ele tirava, por exemplo, aqui na Suíça, nota máxima é 6. Gente, se ele tirasse um 5, ele chorava. Ele chorava. Uai, Eu sou burro, eu sabia, mas eu fiz com pressa. eu tô com Notenschnitt, inclusive tá em Prüfung de 5,1 e eu não tô feliz. Eu quero pelo menos 5,4. Eu ia ter 5,4, só que a Teil Prüfung que cagou. Já tem 2 anos que passou isso. Fico nervoso. Ele é um típico leonino. Eles não se permitem errar, eles têm que estar sempre aqui, ó, no topo. São pessoas ambiciosas, mas no sentido bom da palavra, né? De querer o que é melhor da vida, de querer crescer profissionalmente, ter coisas boas conquistadas e não arrancadas das outras pessoas. Pelo menos os que eu conheço, tá, gente? Eu vou parar com esse videozinho por aqui. O Pedro, vai ficar aqui um pouquinho comigo, contando as histórias, e vai levar o carro dele e a gente se vê mais tarde, tá bom? Mete o dedo no joinha e a gente se vê no próximo. Tchau. Dá tchau pro povo, amor. Tchau, gente. Agradece, porque tava todo mundo torcendo por Muito você. obrigado, gente. Como sempre, tava todo mundo torcendo por você. Desde ontem, o pessoal desejando boa sorte. Até a Cirila, que tá lá na Grécia. Vou te mostrar o áudio. A Cirila tá lá na Grécia, ela mandou áudio. Cacau, é hoje Então você o. falou pra todo mundo que eu tenho olho, eu não sabia que você Não, falou. falei só pra Cirila. A data eu falei só pra Cirila e pra Nani Nogueira eu falei ontem. E eu tinha falado pra Cirila que era dia 9. Aí por isso que ontem ela falou: Cacau, fala pro Pedro que eu tô desejando muito boa sorte pra ele. A Cirila é uma fofa, né? Não é à toa que a gente ama ela, né, amor? Tchau, gente. Fui.